som de esperança, estamos iniciando mais um programa Convidados. Sejam todos bem-vindos. Esse é meu amigo Gilbert. É com prazer que estamos iniciando mais um programa Convidados. Eu quero começar o programa agradecendo aos amigos, aos internautas, a todos aqueles que têm, de alguma maneira, compartilhado e divulgado o programa Convidados. Quero também agradecer aos amigos da TV Guarulhos, aos amigos da Destaque Brasil TV São Paulo. E começando o programa, eu quero pedir a você, meu amigo, que se inscreva no canal da Destaque Brasil TV no YouTube. Vai ser um prazer poder te informar sobre as novidades e os lançamentos no canal da Destaque Brasil TV. Sejam bem-vindos. E para começar bem esse programa, é com prazer que eu trago eles que foram a revelação na Festa de Peão de Barretos 2019. Lá fizeram abertura e o encerramento do evento. Estou falando dos meus amigos cantadores, Marins e Eduardo. Pura
o programa Convidados, começando bem, começando com esses meus amigos cantadores, Marins Eduardo. E por falar de Marins Eduardo, eu quero mandar um abraço à minha amiga, ela que é a mulher que manda prender, manda soltar quando se fala de Marins Eduardo. É a minha amiga Sueli e Anibele, lá da cidade de Guarulhos. Por falar em Guarulhos, um abraço aos amigos que estão nos assistindo aí na cidade de Guarulhos. Muito obrigado. Eu sou um homem de família. Esse é meu amigo cantador, Léo Costa. Abre a porta do carro pra você entrar, puxo a cadeira pra você sentar. Eu faço o jantar à luz de velas. E eu quero mandar um abraço pra minha comadre Sônia Pinto, ao doutor Carlos, ao meu compadre Carlinhos, também meu compadre André e a todos os familiares. Também quero mandar um abraço, ela que é lá de João Pessoa, na Paraíba, a Paty Carlinha. Um abraço, minha amiga, obrigado pelo apoio, obrigado por estar compartilhando o nosso programa com seus familiares, com seus amigos. E falar nisso, um abraço também aos seus familiares. E mais uma vez, obrigado, Paty Carlinha, pela força. Valeu, minha amiga. Abre a porta do carro pra você entrar, puxo a cadeira pra você sentar. Eu faço o jantar à luz de velas. Eu quero mandar um abraço à minha amiga Silvana Vega, ela que é lá da Argentina. Também quero mandar um abraço pra minha amiga Santa Maciel, lá de Morada Nova. Também não posso esquecer da minha amiga Morgana Esmeralda, Cigana Morgana. Um abraço a vocês e obrigado. Diferente dos iguais, se você tá cansada, não acredita mais. E você quer conhecer um pouco mais do trabalho de Léo Costa? É fácil, é só entrar nas redes sociais. Léo Costa Oficial. Também quero mandar um abraço, saudade, para os meus amigos lá do Feijão de Corda, Caxingui, onde durante muito tempo ficamos gravando o programa Convidados, onde recebíamos os amigos cantadores, os empresários, os contadores de história. Um abraço a vocês, meus amigos, do Feijão de Corda, Caxingui. Puxa a cadeira pra você sentar. E continuando o programa, é com prazer que eu trago esses meus amigos, Alex e Irã. Eles que fazem parte do Bonde Sertanejo. Sucesso! Olha o sucesso, hein, moçada bonita! Vem cair na bagaceira com o sertanejo. Olha a pisadinha, vai! A galera não vacina, então se ajeita aqui comigo, aí é nós na pegação. Vem cair na bagaceira, esse som tá estourado, é pra tocar no paredão. A galera não vacina, então se ajeita aqui comigo, aí é nós na pegação. Porque bater não é real, então se liga aqui na minha. Não se faça de difícil, mulher tem demais, o mundo poderá ficar sozinha. E vem ser o meu avião que eu te dou, meu amor, vem ser minha neguinha. Cola no meu coração, você vai ver que o trem é bom. Aí é só festinha, olha a pisadinha, vem. Vem cair na bagaceira, esse som tá estourando, é pra tocar no paredão. A galera não vacila, então se ajeita aqui comigo, aí é nós na pegação. Vem cair na bagaceira, esse som tá estourando, é pra tocar no paredão. A galera não vacila, então se ajeita aqui comigo, aí é nós na pegação. Olha a pisadinha, vem! Onde o sertanejo? Tchau!
comigo, aí é nós na pegação. Vem cair na bagaceira, esse som tá estourado, é pra tocar no paredão. A galera não vacila, então se ajeita aqui comigo, aí é nós na pegação. O de bater não é real, então se liga aqui na minha. Não se passa de difícil, mulher tem demais, o mundo poderá ficar sozinha. E vencer o meu avião que eu te dou, meu amor, vencer minha neguinha. Cola no meu coração, você vai ver que eu tô em bom. Aí é só festinha, olha a pisadinha, vem. Vem cair na bagaceira, esse som tá estourando, é pra tocar no paredão. A galera não vacila, então se ajeita aqui comigo, aí é nós na pegação. Vem cair na bagaceira, esse som tá estourando, é pra tocar no paredão. A galera não vacila, então se ajeita aqui comigo, aí é nós na pegação. Valeu, moçada bonita! É o programa Convidados, mostrando a arte, o talento e a música de Bonde Sertanejo. Um abraço aos meus amigos Alex e ao Irã. E também você que quer conhecer um pouco mais do Bonde Sertanejo, é fácil. É só entrar nas redes sociais, Bonde Sertanejo Oficial, e também pelo site bondesertanejo.com.br. O meu olhar mudou, a moça do caixa da padaria voltou. Cheio de cor, até meu café da manhã tá com outro sabor. Esse é meu amigo cantador Marcelo Campos. Tropeço pensando na gente, dou risada sozinho, lembrando do sinal abrindo e povo buzinando e a gente se beijando. Agora eu escuto. E você quer conhecer um pouco mais de Marcelo Campos? É fácil, é só acessar a rede social Marcelo Campos Oficial. Então tamo juntos, conta comigo pra tudo. O Santo Pedro mandou te avisar. E eu quero mandar um abraço pro meu amigo também jornalista Vladimir Robson. Também pra minha amiga, ela que é lá do Rio Grande do Norte, Rita Nascimento. E também pra minha amiga Cristina Victor. Abraço a vocês e obrigado. Cheio de cor, até meu café da manhã tá com outro sabor. E continuando o programa Convidados, eu quero trazer essa atração. Ele que já partiu, mas deixou saudades. A sua arte, a sua música é tocada nos eventos, nos barzinhos. Ele continua sucesso, ele continua no coração e na mente das pessoas. Eu estou falando do meu saudoso amigo Reginaldo Rossi. E para matar a saudade da arte, do talento de Reginaldo Rossi, é com emoção que eu trago essa música, Garçom. Essa canção, se eu errar, vocês me matam, hein? Em 86 eu fiz essa canção. Estourou uma vez no Nordeste. Aumenta a minha voz, por favor, retorno. Um pouquinho mais metálico. Estourou no Nordeste. Depois em 95 começou a tocar no sul da Bahia e Minas. Em 98, 99, era o maior sucesso do Brasil. Sabe por quê? Que fala de situações comuns a todos nós. Quem que não sofreu por amor? Quem que não chorou no ombro de alguém? Agora, um dos lugares
Onde mais as pessoas choram é no ombro do garçom. Garçom é o confessor da humanidade. Tem coisas que o homem diz pro garçom que não diz pra mulher em casa. E tem coisas que as mulheres dizem pro garçom que o marido não pode nem saber. Garçom, aqui nessa mesa de bar, você já cansou de escutar centenas de casos de amor. Garçom, no bar todo mundo é igual. Meu caso é mais um, é banal. Mas preste atenção, por favor. Agora vocês e o coro cantam. É o melhor lugar do mundo. Todas vou me embriagar. Se eu pegar no sono, me deite no chão. Garçom, eu sei, eu tô enchendo o saco, mas todo bebo fica chato. Valente, e tem toda a razão. Garçom, mas eu só quero chorar. Eu vou minha conta pagar, por isso eu lhe peço atenção. Pra frente. Deixou em pedaços meu coração. Agora todo mundo. E pra matar a tristeza, só mesa de bar. Quero tomar todas, vou me embriagar. Se eu pegar no sono, me deite no chão. É o programa Convidados, Matando Saudade, recordando essa maravilhosa apresentação do saudoso Reginaldo Rossi. Ô, tempinho bom. Esse é meu amigo cantador, Julian Sertanejo. Alô, loirinha dos cabelos cacheados, vem aqui, vem, fica do meu lado, hein?
E por falar em saudade, eu quero mandar um abraço aos meus amigos do meu tempo de TV Bandeirantes, isso lá nos anos 80, aonde as noites eram boêmias. E a gente se encontrava ali na Rede Birosca. Eu tinha minha amiga Soninha, que era cantadora, Soninha Pavan, que hoje mora no interior. Também tinha minha amiga Neuza Oliveira, grande cantora. Meu amigo cantador, Marcos Di Pietro. Também tinha a Marlene Dias. Ela que muitas vezes era jurada de calouros lá no antigo e saudoso restaurante Bastidores, da minha amiga Lília Gonçalves, que fazia parte da Rede Birosca. Também minha amiga, ela que foi esposa de um dos grandes comunicadores desse Brasil, do Carlos Aguiar. Tô falando da minha amiga Vilma Aguiar, que também hoje mora lá no interior. Um abraço, minha amiga Vilma, saudade de você. E não podia esquecer dessa minha amiga Laís Marlene. Hoje ela é culinarista. E por falar nisso, produção, vamos mostrar um pouquinho da arte, da culinária da Laís Marlene, que é Delícias da Laís? Então vamos lá. Essa é a Delícias da Laís. Um abraço, minha amiga Laís Marlene. Parabéns e sucesso. E por falar em doce produção, não posso esquecer. Olha que coincidência bonita. A Laís Marlene, foi aniversário dela no dia 19 de abril. Nós aqui da produção conseguimos realizar um sonho dela, né? Que era ganhar uma panela para poder fazer seus cremes maravilhosos, para poder fazer, porque ela falou que ela já estava sentindo dor no braço, no ombro, e nós aqui da produção ofertamos como presente a ela uma panela automática para fazer esse creme. E eu quero aproveitar para agradecer aos meus amigos da AFJ Máquinas, que é lá que fabrica a Brigadeirinha. Um abraço ao meu amigo Alexandre, também ao André e ao Guilherme. O Guilherme aqui é o homem do marketing. Muito obrigado, meus amigos, pelo apoio. Um abraço a vocês e sucesso. Que é aquilo que a gente estava comentando. Hoje, né, com essa pandemia, com essa crise, tudo que você possa fazer para ajudar aquela pessoa que quer fazer seu trabalho em casa, quer ser um trabalhador autônomo, a AFJ Máquinas ajuda a realizar esses sonhos. Mais uma vez, meu abraço ao Alexandre, ao André e ao Guilherme, que é do marketing. Abraço a vocês, meus amigos, e obrigado! Esse é meu amigo, Guim Gomes. Guim Gomes chegou pra alegria do povo. E todo mundo grita, hoje eu vou beber. E na sexta-feira chegou, galera toda animada.
Um abraço ao seu pai, José Gomes, e a toda a família. Chego pra alegria, povo, e todo mundo grita, hoje eu vou beber e não desabinar, eu sou engano, essa menina vai no chão, no chão. E por falar em Gui Gomes, eu estou com ele na linha. Vamos conversar, porque esse moço, no dia 24 de abril, ele fez o lançamento de um novo trabalho, apesar dessa da quarentena, desse isolamento social, ele não parou de trabalhar. Ele manteve seus projetos e fez um lançamento de mais um novo trabalho musical, com videoclipe e tudo. E vamos saber disso, ele vai contar essa história pra nós. Olá, meu amigo Gui Gomes. Tudo bem com você, meu amigo? Olá, meu amigo Fernando. Tô bem, sim. Você como está? Estamos aqui na batalha, meu amigo. Antes de mais nada, parabéns por esse novo trabalho que está saindo do forno. Foi no dia 24 que você fez o lançamento oficial da música juntamente com o videoclipe. Como é que foi isso? Foi isso mesmo. Muito obrigado, viu? Obrigado pelo convite. Oi, gente. Tudo bem? Foi um lançamento maravilhoso, a galera vem curtindo bastante, eu só tenho a agradecer. Ô, meu amigo, e esse trabalho eu tava vendo, ele já tá lá no canal do YouTube, nas redes sociais, que bonito, hein, rapaz? Assim, ele tá disponível em todas as plataformas digitais pra galera curtir, esse vai dar um sucesso nosso. Maravilha! E como é que tá lá seu paizão, como é que tá meu amigo José Gomes, que continua sendo meu amigo virtual? Tá difícil encontrar esse homem pessoalmente pra gente colocar uma conversa em dia e tomar uma cervejinha? Tá difícil. Ele tá bem, graças a Deus, mas eu vou levar ele aí, viu? Vou levar, só passar essa pandemia, eu vou levar ele aí. Pra vocês conhecerem pessoalmente, né? Ô, rapaz, uma coisa que eu acho bonito nisso, Gui Gomes, é esse incentivo que você tem da família, esse apoio, que coisa bonita. Parabéns, viu? Parabéns à sua família, parabéns em especial ao seu pai e parabéns a você por esse talento e principalmente por essa humildade, rapaz. Obrigado. Meu maior incentivo vem daqui de casa, da minha mãe e meu pai, que sempre estão me acompanhando, graças a Deus. E eu só quero agradecer a você também, muito obrigado, a sua esposa, a toda a sua família, muito obrigado pelo carinho, viu? E por falar em família, como é que tá seus familiares, teus amigos lá no Piauí, aonde, graças a você, graças ao seu pai, José Gomes, nós estamos com uma bela audiência. Estão bem, mandam mensagem todos os dias falando que tá de saudade, piseiro, que com essa pandemia, esse isolamento social, a gente ficou muito distante, mas se Deus quiser vai passar logo, né? Ah, com certeza, rapaz. E isso tá sendo também uma barra muito grande para você, que nem você, por exemplo. Hoje você continua trabalhando, fazendo um trabalho, não só de estúdio, que nem foi o caso do trabalho dessa nova música, juntamente com o videoclipe, mas você continua fazendo um trabalho nas redes sociais, na sua página, no YouTube, essas coisas todas, que é para manter o seu fã-clube, os seus amigos, os seus fãs atualizados a respeito do seu trabalho. Como é que está sendo para você, artista, a saudade de ter esse contato direto com o público? Rapaz, tá muito difícil, cara. Tá difícil demais, porque eu sou uma pessoa que gosta muito do contato, de estar junto com a galera, daquele calor, ver a galera cantando, e tá sendo muito difícil a gente interagir de longe, mas vai passar e a gente vai cantando, vai atualizando a galera, e a galera tá gostando, tá curtindo. Ah, que bom. É. Eu tô com saudade, sabe do quê, rapaz? Dos encontros, apesar de eu ser paulista, mas dos encontros dos piauense. Cara, eu tô com saudade demais. Rapaz, aquele último que eu fui, que você me convidou, o pessoal tava agitado, hein? Tava, aquele dia foi show. Agitado demais, a galera do Piauí é show. Mas parabéns a você e parabéns aos pessoal que organiza. Eu acho gostoso isso, eu acho interessante fazer essa organização de poder encontrar, por exemplo, que no caso, o encontro dos piauenses. Além dos piauenses, também vai umas pessoas que não tem nada a ver, que nem eu, paulista. Mas graças à minha amizade com você, ao seu convite, putz, foi maravilhoso. Assim como eu, tinha outras pessoas de outros estados lá prestigiando e curtindo demais o evento
Encontro dos Piauense. Esse evento, quando não tem essa pandemia, ele é realizado mensalmente? Como é que funciona isso? É funcionado de cada 2 meses a 3 meses. Sempre quando vem um artista lá da nossa terra, ele faz um evento. Aí vem a cada 3 meses. E tem bastante história bonita de amizade, de casais que se conheceram, de pessoas que não se via desde a infância, voltou a se rever. É show de bola esse encontro. Ah, maravilha. Mas voltando a falar um pouco mais de Guim Gomes, do trabalho novo que está sendo realizado, vamos mostrar para esse meu público esse novo trabalho da música com o videoclipe, que é Estou Só. Estou Só. Maravilha. Então, para você e para mim, Estou Só. Guim Gomes. Não sei mais o que eu faço dentro desse apartamento. Vou num bar afogar esse sentimento. Já te liguei várias vezes, mas você não me atendeu. Agora tá difícil de entender o que aconteceu. Sentado naquele bar que eu vi você beijando outro alguém. Aí que eu bebi, ô garçom, traga mais uma pra mim. Sentado naquele bar, tive a maior decepção. Aí que eu bebi, ô garçom, traga mais uma pra mim. Em nome de JP Produções, a marca do sucesso. O que eu faço dentro desse apartamento? Vou no bar afogar esse sentimento. Já te liguei várias vezes, mas você não me atendeu. Agora tá difícil de entender o que aconteceu. Sentado naquele bar que eu vi você beijando outro alguém. Aí que eu bebi, ô garçom, traga mais uma pra mim. Sentado naquele bar, tive a maior decepção. Aí que eu bebi, ô garçom, traga mais uma pra mim. Sentado naquele bar, que eu vi você beijando outro alguém. Aí que eu bebi, ô garçom, traga mais uma pra mim. Sentado naquele bar, tive a maior decepção. Aí que eu bebi, ô garçom, traga mais uma pra mim. Meu amigo Guim Gomes, que coisa linda, rapaz! Mas isso aí é... O cara ficou meio... Foi meio chifrado? Como é que foi essa história aí? Oi, cara. É uma história bem complicada. Eita. Que como é que bonito, hein? Videoclipe maravilhoso, hein, cara? Parabéns. Obrigado. Quem é o compositor dessa música? Eu que fiz ela. Ah, você é o compositor, rapaz? É, eu mesmo. Ah, que maravilha, viu? Parabéns, viu? Olha, parabéns mesmo. Meu amigo, eu só tenho a agradecer a você pela essa participação, por telefone, por ter aberto esse espaço na sua agenda. Você que, apesar dessa quarentena, apesar desse isolamento social, você tá num trabalho ativo muito grande. Você
abriu esse espaço para estar conversando comigo aqui no programa Convidados. Muito obrigado a você, meu amigo. Muito obrigado, Alcina. Obrigado pelo convite, viu? É sempre um prazer estar falando contigo e também com seus convites. Obrigado, coração. Um abraço para você e sua família. Obrigado mesmo. E meu... Meu amigo, vamos lá. E quem quer conhecer um pouco mais do trabalho de Guim Gomes, quem quer conhecer, quem é, quer assistir esse novo trabalho que está saindo do forno, como é que faz? Está lá no nosso canal no YouTube, Guim Gomes Oficial. Tem o nosso Instagram também, que é Guim Gomes Oficial, e o Facebook. São todos os meus nomes, todas as plataformas digitais, você acha Guim Gomes Oficial. Maravilha, meu amigo. Mais uma vez, muito obrigado e sucesso sempre na sua vida, na sua carreira. Um abraço a teu pai, José Gomes, e a toda a família aqui de São Paulo e lá do Piauí. Obrigado, amigo. Obrigado, abraço. Sentaram naquele bar que eu vi você beijando outra. Parabéns a você, meu amigo Guim Gomes. Ô garçom, traga mais uma pra mim. Sentado naquele bar, tive a maior decepção. Para continuar o programa, convidado, eu quero trazer esse moço, Rafael Bueno. Sucesso. Acostumado no rodeio, me moda de viola, completei 18 anos e saí da escola, vim pra capital, cursar a faculdade, me encantei. Numa morena tão bonita que já tinha 20 anos, fazia filosofia. Será que ela quer um cara da cidade? Ô moça, se liga no cowboy. Pegada apaixonado, botão diferenciado. Então se liga no cowboy. Ô moça, se liga no cowboy. A pegada que ele traz, você vai pedir mais. Então se liga no cowboy. Ô moça, se liga no cowboy. Pegada apaixonada, bruta diferenciada. Então se liga no cowboy. Ô moça, se liga no cowboy. A pegada que ele traz, você vai pedir mais. Então se liga no cowboy. Me manda de viola, completei 18 anos e saí da escola. Vim pra capital, cursar a faculdade. Me encantei numa morena tão bonita que já tinha 20 anos, fazia filosofia. Será que ela quer um cara da cidade? Ô moça, se liga no cowboy. Pegada apaixonada, bruta diferenciada. Então se liga no cowboy. Ô moça, se liga no cowboy. A pegada que ele traz, você vai pedir mais. Então se liga no cowboy. Ô moça, se liga no cowboy. Pegada apaixonada, puta diferenciada. Então se liga no cowboy. Ô moça, se liga no cowboy. A pegada que ele traz, você vai pedir mais. Então se liga no cowboy. A pegada que ele traz, você vai pedir mais. Então se liga no cowboy. Ô moça, é o programa Convidado, recebendo e mostrando a arte, o talento de Rafael Bueno. Ele que é lá do Paraná, lá da cidade de Curitiba. Parabéns, meu amigo. E quem quer conhecer um pouco mais de Rafael Bueno, é fácil, é só entrar na rede social Rafael Bueno Oficial. Parabéns, meu amigo. Sucesso! Às vezes me recordo com saudade das coisas.
Esses são os meus amigos, Adailto e Rangel. Meus olhos vão se enchendo de lágrimas, sem suportar a dor dessa emoção. E por falar de Adailto e Rangel, um abraço ao homem que manda prender, manda soltar. Quando se fala de Adailto e Rangel, meu amigo Valmir Pavani. Abraços, meus amigos. Entre as matas, ouvindo o cantar de um bem-te-vi. Ai, que saudade da casinha onde eu morava. E eu quero mandar um abraço ao meu amigo Luiz de Souza. Luiz de Souza, ele que é o líder da banda Força Mágica. Uma banda, um grupo de vó maravilhoso. Um abraço, meu amigo Luiz de Souza. Também quero mandar um abraço pro meu amigo Roberto Colombo, ele que é lá da Estância Serra Dourada, que fica na cidade de Tapecirica da Serra. Ô, lugar bonito para se passar um final de semana, para ir com a família. Depois que passar essa quarentena, depois que passar esse isolamento social. Mas é um lugar lindo. Parabéns, meu amigo Roberto Colombo. Saudade de você. E o berrante no esteio pendurado, e conduzia a boiada. E continuando com o programa Convidados, é com prazer que eu trago esse trabalho dessa dupla maravilhosa, Mike e Lian. É um videoclipe diferente. Me lembra muito meu tempo de criança, quando eu ia ao circo e as duplas sertanejas, antes de cantar, precisava fazer um teatro, precisava fazer uma representação. E esse clipe é mais ou menos isso. Então, pra você, Mike e Lian, com a participação de Rio Negro e Solimões. Ô, caboclo, agora que nós finalizamos o serviço, bora ali tomar uma pinga que eu vou falar pra você, viu? Merecendo. Ô, companheiro, se bora selar os cavalos e pegar a estrada, que eu tô com a garganta seca. Bora, bora. Pinga com limão só pra ficar esperto. Dou um trago no paeiro, já tá tudo certo. Tá tudo ajeitado, já tá no esquema. Nós é caipira e daí qual o problema? Caminhonete traçada, só ouvindo os modão. Então vai pela sombra que eu sou caboclo patrão. A potência é forte, a pegada é bruta. Eu chego e põe no doze, minha criação é chucra. Toca um dia um carreiro aí, ou Tunico e Tinoco. Deixa a viola moer, deixa o grave bater. Explode é pipoco. Nós é caipira mesmo, resolve é na botina. Não vem com palhaçada, conversa afiada, aqui nós domina. Eu, Negro e Solimões. Ô, Maicrinho, nossa criação é chucra. Nós é uma pinga com limão que é pra ficar esperto. Dou um trago no paeiro, já tá tudo certo. Tá tudo ajeitado, já tá no esquema. Nós é caipira e daí qual o problema? Caminhonete traçada, só ouvindo os modão. Então é pela sombra que eu sou caboclo patrão. A potência é forte, a pegada é bruta. Eu chego e põe no doze, minha criação é chucra. Quando tinha um carreiro aí, um tuniquitinho louco. Deixa a viola moer, deixa o grave bater. Explode é pipoco. Nós é caipira mesmo, resolve é na botina. Não
vai achar pra conversa fiada que aqui nós domina. Ó, com Tião Carreiro aí, com Tunico e Tinoco, deixa a viola moer, deixa o grave bater, explode é pipoco. Nós é caipira mesmo, resolve é na botina. Não vem com palhaçada, conversa fiada, que aqui nós domina. Valeu, Maguinha! Aqui nós domina. É o programa Convidados. Quem quer conhecer um pouco mais do trabalho de Mike e Lian, é fácil. É só entrar nas redes sociais. Mike e Lian Oficial. Fizeram a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Essa é a arte e o talento de Luigi e Leandro, Chico Mineiro, acústico. Também foi o capataz. Viajamos muitos dias pra chegar em Ouro Fino. Estamos chegando ao final de mais um programa Convidados, ao som de Chico Mineiro. Divino. Mas antes de encerrar nosso programa, eu quero agradecer aos meus amigos da TV Guarulhos. Quero agradecer também aos amigos da Destaque Brasil TV, a toda a minha equipe, a diretora Cleci, ao produtor, cronometrista Enzo Zordan. Foi baleado. E toda a equipe da Destaque Brasil TV, que tem dado seu apoio ao nosso programa. E para encerrar o nosso programa de hoje, é com prazer que eu trago essa cantora. Era uma cantora gospel. Sucesso no Brasil e no mundo. Ganhou vários prêmios internacionais. E a música que eu escolhi dessa cantora é uma música que, para mim, é uma oração a Deus. É um louvor. E você que está aí em casa, presta atenção na letra. E se puder, cante junto. Porque você cantando junto essa letra, você vai estar fazendo uma oração a Deus. Estou falando da cantora Aline Barros. A música Ressuscita-me. E com essa música, com essa cantora, nós encerramos mais um programa Convidados. A você, meu amigo, muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelo apoio, muito obrigado por estar compartilhando e nos ajudando nesse trabalho. Encerrando o programa, Aline Barros, Ressuscita-me. Até o nosso próximo programa. Abraço a todos. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Muda a minha história, ressuscita os meus sonhos.
preciso de um.